O Senado aprovou o projeto que acaba com a saída temporária dos presos, conhecida como saidinha, em feriados e datas comemorativas, né? Então, vale lembrar que os presos, né? Alguns presos conseguem aí esse benefício de sair em dias, por exemplo, no Natal, no Dia das Mães, em algumas datas comemorativas, né? E a ideia nesse projeto é acabar com isso, ou seja, que ele não tenha mais esse direito. Foram 62 votos a favor e 2 contrários e 1 abstenção. O governo liberou a bancada para votar como quisesse. A proposta só permite a saída se o detento for estudar, fazer um curso supletivo, por exemplo. O texto ainda precisará passar por uma nova votação na Câmara. Só depois de aprovado pelos deputados é que o projeto poderá virar lei, ou seja, vai ser sancionado pelo presidente da República. Já quero começar com o doutor Rossini. Primeiro, eu acho que é legal a gente explicar para a nossa audiência quem hoje é legítimo a ter a saidinha, porque não são todos os encarcerados, né? Então, eu queria pedir para o senhor que gentilmente explicasse para a nossa audiência hoje quem tem esse direito a esse benefício. Então, todo preso, em tese, tem direito a esse benefício. A ideia da saída temporária é ir preparando o preso para a progressão de regime. A gente tem que lembrar que a cada 1/6 de pena, né? Assim, como regra geral. Se não for hediondo. Se não for hediondo, tem uma série de... Mas a ideia é que a cada sexto da pena, assim, você progride, o sistema é progressivo. De fechado para o semiaberto, do semiaberto para o aberto. A gente está falando, a saída temporária é de quem está do, assim, na prática, né? Quem está no fechado para ir para o semiaberto. Então, é uma espécie de treinamento ou de verificação se esse apenado que está no regime mais grave tem condições de voltar ao convívio social. Tá? Eles sabem disso. As estatísticas são de 5, 6, 7% de não retorno. Mas quando a gente está falando de, no estado de São Paulo, de quase 200 mil presos, a gente está falando de um exército de pessoas. É como se um presídio inteiro fosse embora. Então, em tese, todo tem que ter comportamento adequado, tem que ter um tempo já, eu não lembro exatamente se é metade e tal, metade para frente, do que falta para progredir de regime. Mas a ideia é que ele já esteja em condições de ir para o semiaberto e a saída temporária compõe essa capacitação, esse jeito de, né, de um teste se ele vai voltar ou não. Essa é a ideia da lei. Com o fim disso, né, que é o que se espera, não haverá essa espécie de... Ou seja, o sujeito... Né, o tiro até pode sair pela culatra. Porque se você não vai ter ninguém com possibilidade de... Então todos vão, em tese, progredir de regime sem nenhum... Por isso que a ideia não é nem que o pacote seja completo. É não ter progressão de regime para não ter que ter esse tipo de coisa. Entendi. Entende? Para não ter que ter esse tipo de coisa. Porque isso acontece só no Brasil. O que acontece em outros países? Tendo livramento condicional, quando o sujeito já está à beira do livramento condicional, isso acontece. O sujeito pode passar um fim de semana com a família e tal. Agora, a gente não consegue explicar para o povo como a Richthofen tinha saída temporária no Dia dos Pais, Dia das Mães. Dia das Mães. É um paradoxo. Sim. Né? Mas é que não é que vai comemorar o Dia dos Pais. É que há que se verificar se essa pessoa tem condições de voltar ao convívio social. Essa é a ideia. Tá. Portanto, eu acho que é aquilo que eu falei no começo. O Congresso tem que tomar decisões, e o presidente tem que também entender, porque tem que sancionar, né, para ter o vigor da lei, tem que entender que essa é uma grita geral. Uhum. A gente tem visto aí pessoas que saem, né, e é o que o delegado sempre fala, tem gente que delinque e a gente fica sabendo de um monte de gente que é presa, e isso que delinquiram na saída e não foram presos. Sim. Que há um aumento considerável nas estatísticas de roubo, de furto e de outros crimes durante esses períodos. E o povo, isso que é triste, né? O povo, as pessoas têm medo de viajar,
tem medo de deixar a casa sozinha, porque tá tempo de saidinha. Então, e nas mídias sociais, as pessoas ficam vendo isso e ficam aterrorizadas. Então, assim, o legislador está se voltando para isso, é bom que olhe mesmo, tá? Agora, vamos ver se a coisa vai funcionar. Eu acho que com os 40 anos da LEP, reitero, nós temos que pensar numa reestruturação, porque isso aí é puxadinho.